Eu fiz um curso técnico em montagem e manutenção de computadores. Eu fiz teatro. Eu fiz locução de rádio e TV. Eu tentei várias profissões. E sigo testando elas, adoro. Eu quase fiz um curso de operador de retroescavadeira aqui em Passo Fundo no período da pandemia. Porque eu disse: Bah, que legal deve ser operar essas máquinas malucas. Mas não fechou. Não fechou meu cronograma com as aulas que eu tenho na universidade. Então, eu digo para vocês essa ideia. Quero ajudar com essa fala inicial de vocês. Tirem essa ideia de que vocês precisam decidir a vida de vocês agora. Pensem. E vocês precisam pensar estrategicamente qual curso é viável de vocês fazerem agora, que vai ser prazeroso para vocês terem uma primeira profissão. E depois vocês podem fazer outros cursos. Sejam estratégicos na possibilidade. Se no início eu não podia pagar, por exemplo, uma ciência da computação, hoje eu poderia pagar. Eu poderia cursar esse curso agora com 39 anos, mas eu decidi assim. Não é um curso que dialoga com as minhas expectativas de futuro. Então é legal a gente pensar estratégia. A filosofia seria algo voltar. A quem será filósofo? E efetivamente a filosofia pode ser definida como a grande mãe e pai do conhecimento científico. Todas as áreas do conhecimento vocês podem escolher como curso superior nasceram da filosofia. Então, todos os cursos, é possível tu encontrar um ou mais filósofos que deram origem àquele curso ou àquele pensamento. O que é mais interessante é que, às vezes, um mesmo filósofo deu origem a uma área do conhecimento e depois foi se segmentando em outras áreas e deram origem a outros cursos. A gente viveu, desde o período da Antiguidade até o período moderno, a gente viveu ramificações onde a ciência se hiperespecializou e construiu áreas do conhecimento que separaram, por exemplo, a enfermagem da medicina, que separaram a pedagogia das demais licenciaturas, então deu uma ênfase maior aos às crianças e jovens, diferente dos adolescentes e adultos. A ciência, a física e a química, né? Se construindo como áreas diferentes, a física, a matemática também. O que é mais rico para a gente entender? É que a filosofia tem um impacto enorme na criação das áreas do conhecimento. E o que a gente está vivendo hoje? Que algumas áreas do conhecimento estão se fundindo. Olha o que é a biologia e a medicina, dando origem a uma nova área do conhecimento chamada biomedicina. Vejam o que, que é a química e a física em algumas universidades estão se transformando num curso só de graduação chamado Ciências da Natureza. É biologia, física e química, se eu não me engano, estão se fundindo num curso só. Então a gente está vivendo, a gente viveu desde a da criação dos gregos, que apresenta e inaugura um pouco a origem da filosofia, quais são os princípios, e foi exatamente por esse movimento racional que a gente vai ver hoje que foi possível a gente construir. Campos do conhecimento e áreas do conhecimento específicas, que hoje podem ser ilustrados facilmente com os cursos de graduação disponíveis nas universidades. Existe um movimento, existe uma história do pensamento filosófico e científico. Então, a ciência não nasceu pronta, assim como a filosofia não nasceu pronta. Ela foi resultado de inúmeras lutas, travado, inclusive, com outros campos do conhecimento. Talvez três grandes campos do conhecimento sempre disputaram com a filosofia e seguem disputando com a ciência. O primeiro é a fé. Todos vocês possuem algum nível de fé. Eu, por exemplo, eu não tenho uma religião. A minha família, quando eu nasci, me deu a possibilidade de escolher a minha religião, então não me batizou. Eu, até hoje, não vi necessidade, mas não julgo quem tem uma religião e quem segue. Eu apenas não vi sentido ainda na minha minha existência, levando uma hipótese, né, levantando uma hipótese, pode ser que eu seja uma pessoa muito privilegiada na minha existência, tanto com que a família, a minha família me permitiu trilhar, quanto as experiências que eu tive, eu não busquei, não vi sentido em buscar alguma religiosidade até agora, mas isso não significa que eu não tenha espiritualidade, tá? Mas religião, religião e acreditar numa força maior, eu não acredito. Mas ao longo da história, do conhecimento e da própria humanidade, a religião é uma forma de explicação do mundo. E é uma forma baseada num princípio muito, muito curioso chamado a fé. Tu acredita ou não em Deus? Então ele, ele existe. Acreditando, existe. A fé tem como um dos princípios isso. E eu se não compartilho da crença respeitar as crenças e as, as fé's das pessoas precisa ser um princípio de respeito então não é porque eu sou ateu não acredito em nada relacionado a algo que é inexplicável é uma energia algo que a gente não consegue provar para mim não existe nessa concepção que a gente vê por aí um homem branco talvez se a, as religiões como as religiões afro Apontam um deus negro, uma deusa negra mulher, periférico, talvez eu ficasse mais próximo de acreditar numa existência fora dessa concepção mais europeia, machista e heteronormativa que a gente tem hoje, inclusive, na figura religiosa.